belt straps in front. Pull the belt straps to just around the waist. Twin plate pull the straps with the red tags or glow it to the ledger in place and hooks. The jacket, when inflated, may also be used as a floating device. Inflate your life jacket only when leaving the aircraft. For further information, please read the safety card. Thank you. Das cadeiras, levantem as mesas, recomendamos a abertura das cortinas, das janelas para a descolagem.
Thank you.
prova queiram manter os cintos de segurança apertados enquanto os sinais de largada sempre que estejam sentadas. Lembramos uma vez mais que não é permitido fumar em todo o avião, incluindo cigarros eletrónicos. Durante o voo, serviremos uma refeição ligeira. Gostaríamos de deixar um cumprimento especial aos clientes Vitória, Silver e Gold a bordo. Se ainda não é cliente, apresentamos-lhe agora o programa de fidelização da TAP. Com o Vitória, sempre que voar para a Europa, ganha até 4.800 milhas. Faça a sua inscrição em flytap.com. Não desperdice as milhas deste voo e, quando aterrar, continue a ganhar nos mais de 140 parceiras. A tripulação estará à vossa inteira disposição. Desejamos uma boa viagem. Obrigada. Ladies and gentlemen, this is the purser, Paula Trindade, speaking on behalf of the crew. As a safety precaution, we recommend that you keep your seatbelt fastened while the sign is on and whenever you are seated. We would like to remind you that smoking is not allowed, including electronic cigarettes. During this flight, we will be serving a light meal. We would like to say a special welcome to Victoria Gold and Silver clients on board of this flight. If you're not yet a client, let us introduce your TAP's loyalty program. With Victoria, you can earn up to 4,800 miles whenever you fly to Europe. Sign up at flytap.com. Earn miles on these flights, and once on the ground, you can continue earning with more than 140 of our partners. If you need any assistance, please do not hesitate to call us. Have a pleasant flight. Thank you.